Olá, meu nome é Felipe Vieira, especialista em investimentos do Mais Retorno, e hoje estamos na presença do pessoal do Alaska e com essas duas pessoas, essas duas celebridades, duas referências aí do mercado. Primeiramente, obrigado Henrique Breda pela participação, obrigado Luiz Alves. Começando contigo, Henrique, eu queria saber um pouquinho mais, se você pudesse passar para o nosso público, como está funcionando a estratégia do Alaska Black atualmente? Está muito parecido com o início de 2016, então a gente está 100% comprado em ações brasileiras, né? A gente poderia estar fora, a gente está vendido em dólar, algumas operações oportunísticas de juros, mas com viés otimista para os ativos, né? Então a gente acha que essa estratégia, esse posicionamento deve continuar pelos próximos 4, 5 anos, né? E hoje o país virou mais uma página, reforma da Previdência, na comissão passou. Então a gente acha que é mais do mesmo que vem ocorrendo desde 2016, né? Reforma trabalhista, TLP, teto de gasto, ou seja, vai continuar, a gente acredita. Então assim, vai ser esse posicionamento pelos próximos 4, 5 anos e a gente acredita que vai ser um ciclo bem positivo para as ações. Então continua. E falando agora um pouquinho da estratégia de Previdência... foi uma estratégia muito acertada, o momento certo de entrada aí nessa estratégia. Como você tem visto aí as captações que vem obtendo o Alaska nessa estratégia? Que tipo de limitações você ainda enxerga aí nesse tipo de estratégia? Acho que assim, Previdência no Brasil está começando, né? O pessoal acha que Previdência é guardar dinheiro no CDI ou em fundo de renda fixa. Não é. Isso é dinheiro no colchão. Ninguém no mundo faz isso. Então, Previdência é empresa, é imóvel, é ações, é algo que produz, né? E para prazos longos, nada mais do que um produto de Previdência, que você faz para a vida inteira. E não tem nenhum produto que é mais de longo prazo do que um fundo de ações. Então, a gente esperou até a legislação permitir a gente ter bastante ações, né? Para o público geral, o limite é 70%, para a gente lançar o nosso produto de Previdência. Então assim, apesar de parecer bom o momento para se iniciar isso, a gente acredita que investimento com foco previdenciário, o melhor momento para se investir é o quanto antes. Porque é para 30 anos, 40 anos, então tanto faz quando você começa, desde que você comece, né? Perfeito. E agora contigo, Luiz Alves, o mago aí do mercado, pessoa incrível aí, referência para um monte de gente, um monte de gestor. Conta um pouquinho pra gente, dê uma aula aí pra gente. Como que você está enxergando o mercado? O Alaska continua com as mesmas essências, os mesmos fundamentos daquele início de quando você tocava essa bola aí no dia a dia? Olha, a gente tenta descobrir em que parte do ciclo econômico a gente está. E parece que depois de muito estudar, muito analisar, que nós estamos num ciclo de alta que começou em anos 15, fim de 15, começo de 16, e que deve durar qualquer coisa entre 7 e 8 anos, e nós já passamos 25%. Esse 25%, tivemos uma alta de... O dólar estava 9 mil dólares, está 25, 26 mil dólares, quase 3 vezes. Então nós temos ainda um belíssimo caminho de alta pela frente para acompanhar esse ciclo. E como você enxerga ainda o Brasil pela frente? A gente ainda está engatinhando aí nesse mercado? É um mercado ainda pequeno, perto das possibilidades que a gente tem pela frente? Olha, hoje tivemos a oportunidade do ministro Paulo Guedes falar um discurso até de emocionante em termos de Brasil, as medidas que ele vai tomar, que está tomando, o que já tomou. E isso demonstra que nós vamos ter um futuro brilhante pela frente. Olha, muito obrigado, Luiz Alves, pela presença, por dar um pouquinho da tua aula aqui pra gente. Você também, Henrique Breda, muito obrigado novamente, já um participante aí assíduo do Mais Retorno. E para você,
Não deixe de acessar maisretorno.com, compare lá, você coloca o Alaska Black, o Alaska Previdência, consegue ver o comparativo, vai ver que é um fundo vencedor. Muito obrigado, um abraço!